Salve, salve, galera. Seja muito bem-vindo ao canal. Eu sou o Douglas FWM e hoje a gente vai treinar agachamento combinado com rotação de cotovelo junto com o joelho. Vamos trabalhar abdômen, coxa e glúteo. Um movimento multiarticular muito top. Bora lá aprender? Primeira coisa, mão lá na cabeça. Vou agachar até um ponto confortável. Fiquei em pé. Fiz a rotação de cotovelo e joelho. Um, mais uma vez, acelerando o movimento. Dois, subiu. Três, agachou, ó. Foi. Quatro, mais uma vez. Cinco, mais uma vez. Seis, vamos lá. Sete. Oito. Nove. Mais uma. Dez. Aprendeu? Então já se inscreve no canal, deixa o like e bora treinar para deixar o abdômen bonito e a coxa bonita também. E tchau, galera!